Boa tarde, pessoal. Vou fazer a demonstração aqui do projeto do Everson, do Everton Marcelo. É o mesmo projeto, a diferença é que eles utilizaram uma IHM, Panel View Plus. É, mais uma vez, agradecendo a Interente por ter nos fornecido, eles emprestaram para a gente a IHM e foi muito bem utilizado pelos alunos. Tanto é que temos aqui um resultado aqui, que nós acessarmos aqui, nós temos aqui o processo, a planta, né, HM, ok, aqui tem o, as informações de controle e a frente. Lembrando, ó, aqui também está armazenando, vou mostrar como faz no Panel View Plus também, ok? Vamos lá, grande Marcelo Firmino, nos ajudou bastante. Aqui, pessoal, temos o Factory Talk ME Machine Edition, ok? Mesma coisa, para criar o arquivo de dados, eles criaram um arquivo chamado Trends, com o Marcelo e o Everton. Eles colocaram aqui a trend, tá? Aqui é a trend. No Pens, eu coloco qual que é o modelo do data log, coloco o nome, só se eu deixar sem, vai estar none, sem nenhum, ok? E aqui eu só coloco o link data log, para linkar os campos com o data log que eu já selecionei lá, com o arquivo de log. Lembrando que o arquivo de log, muito parecido do SE, com um pouco menos de recursos, mas aqui ó, caminho de armazenamento, system default, armazenar HM, aqui são as tags que eles selecionaram. Vamos para o processo agora está puramente no HM. Graham, fazer umas demonstraçõezinhas aqui. Graham, volta lá, verifica como está a atuação, volta lá no processo, muda, coloca um ganho, um integral de 5. Lembrando que esse daqui é diferente do outro controle, esse daqui ele está repetições por segundo. Então, ele vai começar. Vamos, muda o set point também, Guilherme. Coloca um set point de 15. Range. Ok. Olha só. Começar a atuar. Agora o integral está 5 repetições por segundo, muito rápido para essa variável. Vai lá, Guilherme, vamos lá, coloca, mexe na integral novamente. Olha aqui, pessoal, processo estabilizando. Quando nós fizemos a mudança da proporcional, da integral, muitas repetições por segundo, está aqui o resultado. Lembrando, saio da trend e retorno para ela, os dados estão aqui gravados, ok? Olha só. Controlado todos os instrumentos, ok? Aqui, para dar um startup, você precisa habilitar o arquivo de log. Logging trends. O arquivo de log foi criado, habilitou. Depois é só compilar e transferir para IHM a informação. Ok, bom.
espero que tenham gostado. Os vídeos ficaram curtos dessa vez. Foi um projeto final no pessoal do pós-técnico de instrumentação integrada em sistemas digitais de controle. Ok? Muito obrigado. Novamente agradecendo aos meus alunos Guilherme, Matheus e o Eric.